Não passe esse vídeo, você precisa ouvir isso. A porta que Deus abriu para você, ninguém pode fechar. O que o Senhor tem para te entregar, ninguém vai te tomar. Ninguém vai passar na tua vez. Você não precisou passar por cima de ninguém. Você não precisou enganar ninguém. Você não precisou de nada além de confiar e esperar no Senhor. E o Senhor é o Deus que te honra e te diz hoje: chegou o teu tempo, chegou a tua vez de cantar o hino da vitória, porque o que ele tem para te entregar é maior e melhor do que o que você pediu a ele. O Senhor é o Deus que sondou o teu coração e ele sabe tudo o que você deseja. Ele conhece a cada aflição, a cada desejo, a cada momento que você tanto desejou. E o Senhor é o Deus que realiza os teus sonhos. Você acreditou, você confiou e o Senhor te honrou. Essa é a palavra que ele tem para você hoje. Ele vai te honrar e ele vai te entregar a tua vitória.